Então tá certo, uma ótima noite a todos que estão nos acompanhando nesta noite chuvosa de segunda-feira, dia 11 de março de 2013. Extreme TV, mais uma vez cumprindo a sua agenda, muito automobilismo virtual na veia. E vocês acompanhando a Extreme TV em dose dupla hoje, Bruno Mali comandando o canal 1 lá pela Liga Alta Velocidade Virtual. E aqui, Fernando Varenga comandando o canal 2 na terceira etapa da Liga Fenavo na categoria GT3. Hoje, diretamente aí do circuito de Bathurst. Circuito aí conhecidíssimo como Monte Panorama. Circuito aí que cedia bastante a categoria V8 Supercars. Hoje acelerando aqui em altíssima velocidade na categoria GT3, restando aí 2 minutos e 53 aí pro término da sessão classificatória. A gente vai de carona aí com o André Roque, que no momento vinha pela 14ª colocação, acabou sofrendo ali um acidente e abortou a sua volta. A pole position no momento tá com o piloto Emerson Silva, esse que aparece com exclusividade na telinha da XM TV para você. E na segunda colocação, continua na pista ainda, Pedro de Oliveira. Vem tentando superar o melhor tempo, vem voando baixo com o seu Ford GT. Nesses minutos finais da sessão classificatória, campeonato da GT3 disputadíssimo. E hoje vai ser mais disputado ainda, porque vamos ter a corrida aí com boa parte dela sendo disputada na parte noturna. Tem mais gente na pista além do Pedro de Oliveira. Vamos ver, por exemplo, ó, 18ª colocação, Rafael Malek, da equipe SD, vem com seu, com a sua Mercedes aí, cruzando o primeiro setor. Passou ali com média horária de 185 km por hora, 7 décimos acima do tempo do pole position. Esse é o minuto para a sprint, remando o qualifying. 14ª colocação, vem o piloto Marcos Rezende, vem tentando aí melhorar o seu tempo. Marcos Rezende, que atualmente é o 14º colocado. O André Roque, que havia se envolvido naquele acidente, saindo para a volta rápida de novo. Provavelmente aí ele vai conseguir ainda abrir mais uma volta. Vamos acompanhar aqui os tempos pipocando na telinha da Extreme TV para você em alta resolução. Importante lembrar que essa transmissão está sendo feita em HD, então simbora desfrutar aí dessa bela qualidade de imagem que você acompanha com exclusividade aqui na telinha da Extreme TV. 11ª colocação, piloto Guilherme Martin, vindo aí com seu Corvetão. Passou ali no segundo setor 3.9, já vem ali para fechar sua volta. Vamos ver ali o tempo que ele vai fechar. Acabou de fazer a última perna ali para rasgar na reta dos boxes e assim fechar com o tempo de 2.4730, 4 segundos acima do pole position. Pedro de Oliveira não conseguiu superar o tempo do Emerson, então ficou 2.857. E aí, qualifying já encerrando, tem o André Roque ainda na pista. Vamos aproveitar e dar um passeio aí com o 16º colocado. Já encerrou a volta ali e já comemorou ali com estilo. Sendo assim, o único piloto na pista agora com o cronômetro zerado é esse que está na telinha para vocês, o piloto Marcos Rezende, atualmente aí ocupando o 13º posto. Uma acompanhada, uma rechaçada ali no muro. Esse trecho é um trecho muito perigoso da pista, porque é um trecho bem sinuoso, então uma freada errada ali o carro já se perde completamente. Vem passando ali para fechar o segundo setor o piloto Marcos Rezende da Spyker AV. Cronômetro já zerado na sessão classificatória.
Pole position do piloto Emerson Silva. Emerson Silva vem tentando aí por fim a hegemonia dos pilotos da Sinister. Vamos ver como vai ser na corrida aí. Os pilotos da Sinister fazendo uma excelente campanha ao longo do campeonato. Duas etapas, duas vitórias da equipe Sinister. Vamos acompanhar como que vai ser hoje. Marcos Rezende vem agora rasgando no último setor. 1 minuto e 50. Vai fechar a volta. Vamos ver se ele vai melhorar o tempo dele. Atualmente o Marcos é o 13º colocado. Vem passando a curva ali em 2 minutos. Vai fechar a volta. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. 2.4.852. Fecha na 13ª colocação o piloto Marcos Rezende. E assim a gente encerra aí a sessão classificatória, então, com o pole position. O piloto Emerson Silva, com o tempo aí que aparece com exclusividade na Telenda Xtreme TV, 2 minutos.565. E agora, encerrando a sessão classificatória, a gente vai aí pro warm-up. E aí sim, ir para 50 minutos de corrida e muita emoção aqui na Telenda Xtreme TV, ó. Os refletores aí da pista se acendendo. E agora a gente vai pro warm-up, os pilotos aí vão ter 5 minutos para fazer aí seus últimos ajustes, seus últimos acertos. E se preparar para esses 50 minutos de corrida, que vai ser aí começando às 6 horas da tarde no horário do servidor. E vai encerrar aí no horário noturno, o que vai ser aí um pouquinho mais de dificuldade para os pilotos durante a corrida, porque a pista muda completamente a temperatura, o grip dela e tudo mais. Então, um aperitivo a mais aí para quem vai acompanhar a gente nessa noite de 11 de março de 2013. Detalhe é um passeio na câmera aérea com o carro do Emerson Silva, o piloto aí que tá fazendo a pole position para essa noite de hoje. Vem com a sua Nissan de número 58. Opa, teve gente batendo ali, hein? O pessoal foi bater, já bateu, tem que bater agora. A caprichar aí com estilo para essa corrida de hoje. 3 minutos e 55, vamos ver os carros aí que estão na pista. Temos aí o Ford GT pilotado pelo Pedro de Oliveira. Pedro de Oliveira, que vem fazendo aí um ótimo campeonato. E andando muito bem com seu companheiro Felipe Gregório. Esse que aparece aí na telinha para vocês. Pedro de Oliveira, que é o atual líder do campeonato, venceu as duas primeiras etapas. A primeira que foi realizada em Watkins Glen e a segunda que foi realizada no circuito de Phillip Island. Ambas aí a primeira etapa com chuva no final da corrida, e a etapa de Phillip Island que começou com chuva e terminou aí no seco. Um desafio a mais aí para os pilotos. Vocês vão acompanhar agora na Telenda Xtreme TV como anda a classificação do campeonato. No detalhe aí para vocês, Pedro de Oliveira vem aí assumindo a primeira colocação. Pedro de Oliveira, que é o carro número 70, vem na primeira colocação com 110 pontos e 80 quilos de lastro. Na segunda colocação veio o piloto Felipe Gregório com 82 pontos e 55 quilos de lastro. Na terceira colocação, Adriano Dino com 79 pontos e 55 quilos de lastro. Rafael Camilo da No Break com 62 pontos e 30 quilos de lastro. André Roque da Raptors com 52 e 15. Emerson Silva, que é o pole position, 45 e 35. Rafael Machado, 42 e 5. Dinomar Redfield, 41 e 30. Luiz Carrara, 36 e nenhum quilo de lastro. Elber Santos, 35 pontos e 20 quilos de lastro. Esses são os 10 primeiros colocados aí no campeonato. 1 minuto e 55 para o encerramento da sessão de warm-up. E aí a gente vai para 50 minutos de corrida e muita emoção aqui em HD na Telenda Xtreme TV. 22 horas
e 2 minutos no horário de Brasília. Já já então, a gente vai aí para 50 minutos de muita emoção. Essa etapa tem o oferecimento SaveNet Informática, Grupo Terra Negócios Imobiliários, No Break Team, equipe de automobilismo virtual. Esses são os apoiadores aí da Liga Fenavo na categoria GT3. Vamos pegar uma carona aí com o Gil Turazzi, vem pilotando aí a MP4 12C. Então vamos aproveitar esses segundinhos finais aí do warm-up e ver um pouquinho do onboard desse belo carro pilotado aí pelo Gil. É isso aí então, o cronômetro vai zerar, a gente vai fazer uma pausinha de 30 segundos e aí a gente volta em definitivo para 50 minutos na terceira etapa da Fenavo GT3 direto de Bathurst. Não saia daí! Agora sim, voltamos em definitivo para a terceira etapa da Fenavo GT3, direto do circuito do Monte Panorama. Circuito aí de Bathurst, conhecido como Monte Panorama. Agora sim, a gente vai para 50 minutos de corrida e muita emoção em HD aqui na telinha da Exime TV. 22 horas 4 minutos na hora de Brasília. Desde já, uma ótima noite a todos que nos acompanham com exclusividade aqui na Exime TV. Desde já deixo o meu grande boa noite aí a todos e o convite para quem quiser participar aí com a gente de forma interativa. É só preencher os dados aí do Fala Galera, mandar sua mensagem de preferência e demonstrar aí a sua torcida pelo seu piloto de preferência, ou até mesmo quem quiser aí pedir uma câmera onboard de algum piloto e tudo mais. Já fica o convite desde já e a todos que estão nos acompanhando. E a gente vai aí para 50 minutos de corrida. Os carros vem passando aí na volta de apresentação. Como determinado pela direção de prova, eles vão ter um ponto específico no qual eles vão estar fazendo a largada. Então a gente fica aqui na expectativa. Pelo que eu ouvi aí da direção de prova, a largada vai ser naquela reta oposta, onde faz aquela sequência de S's ali. Os pilotos vão descer rasgando naquela reta, vão largar muito forte. Temos aí um grid muito bom para essa etapa de hoje, 18 carros alinhando aí no grid. Como vocês podem ver, os carros ali vindo em fila dupla. O líder Emerson Silva vem trazendo aí o pelotão, ó. No detalhe é a passagem de todos os carros que vão estar aí na pista para essa etapa de hoje. Várias escuderias, vários modelos diferenciados, marcando uma ótima presença nessa grande corrida aí que vai ser no Monte Panorama. Os carros aí respeitando o limite da direção de prova, vindo com o limitador de velocidade ligado. Então, bem ditado aí as regras, os pilotos aí respeitando a risca. Vou detalhar a passagem de todos os carros. Será que vai dar
Pedro de Oliveira de novo hoje. Será que o Emerson Silva vai quebrar a sequência de vitórias do piloto da Sinister? Você acompanha aqui com exclusividade na Tenedexim TV. Dentro de alguns instantes a gente vai para a largada. Os pilotos vêm fazendo a passagem agora. No segundo setor, já estamos chegando pertinho ali do ponto de largada. Já os carros da GT3 vão rasgar descida em altíssima velocidade. E vocês vão acompanhar tudo isso na companhia de Fernando Varenga. Imagens sendo geradas aí diretamente da cidade de Atibaia, no estado de São Paulo. E a gente já vai para a largada, hein? A fila dupla já virou fila indiana. Opa, não virou não. Ainda continua a fila dupla. Agora vai ser dada a largada, hein? Vamos ver essa largada do capô do Emerson. E ali nos últimos metros para ser dada a largada, hein? Vamos acompanhar com exclusividade aqui na Tenedexim TV. Hora que passar esse poste iluminado vai ser dada a largada. Esse não, vai ser o próximo. Eu acho que é esse, hein? Vamos ver. Tá valendo a terceira etapa da Fenalmo GT3, direto de Bathurst. Onde panorama os carros rasgando em altíssima velocidade na reta oposta. E o Pedro de Oliveira não largou muito bem não, hein? O Emerson já conseguiu abrir um pouquinho. Vamos ver como vai ser nessa primeira curva, hein? Câmera aérea, câmera fixa na Tenedexim TV. Olha a passagem dos carros, um leve toque ali, aparentemente tudo tranquilo. Emerson Silva conseguindo ali se manter à frente, hein? Na segunda, o Pedro já tá tendo a posição dele ameaçado, que o Rafael Machado acaba de ultrapassar e Pedro vem para dar o troco. Vamos acompanhar na curva 1. O Pedro retoma a posição. Emerson Silva já abre na ponta. Pedro de Oliveira recupera a posição. Olha a passagem de todos os carros aqui na pista de Bathurst. Ponte panorama. Belíssima largada. E olha o Rafael Machado, hein? Rafael Machado já vem para tomar a segunda colocação. Já colocou e faz a ultrapassagem, Rafael Machado. E assume a segunda colocação. Tem briga ali atrás também. Tem outro Nissan em disputa com o Lotus Elise. Já. A gente foi na Tenedexim TV. Os pilotos aí na volta de número 1. Emerson Silva já vem abrindo ali mais um segundo em relação ao segundo colocado, hein? Largou muito bem o Emerson Silva. Na 11ª, o bicho tá pegando também Rafael Camilo. Piloto da Esmonchetten vem ali se defendendo o Rafael Malek, que vem pela 12ª, hein? Dodge Viper contra a Mercedes SLS. Grandiosíssima largada entre os pilotos aí, muito bom de ver. Olha o Camilo ali acertando o muro. Perdeu algumas posições, hein? Com isso, o Malek recupera. O Emerson já vem abrindo uma boa vantagem. O Rafael consegue abrir em relação ao Pedro de Oliveira. Aliás, o Pedro de Oliveira vem pela terceira. Aqui houve um erro de telemetria. Tá tudo meio atrapalhado aqui. Agora tá tudo certinho. E a Sinister vem colocando seus dois carros entre o top 5. Só que o Gregório ali vai ser pressionado pelo Adriano Dino, hein? Vem rasgando ali na reta. Os pilotos já na terceira etapa do campeonato, sentindo aí os efeitos do lastro. Dino fez que ia mergulhar. Felipe manteu a linha. Olha como tá incandescente aí o disco de freio do carro do Adriano. Provavelmente tá no conduto de freio bem baixo, hein? E olha o Rafael Machado cravando a volta mais rápida, 2.3.238. Mais uma câmera fixa com exclusividade aqui na Tenedexim TV. 22h11, vocês acompanham a terceira etapa da Fenalmo GT3 direto do Monte Panorama. Sétima colocação, Jonathan Andrade já vem pressionando ali o Guilherme Aquino. Piloto da Open Source Team que vem pela sexta colocação. A corrida já entrando aí no seu período noturno. Vamos acompanhar essa disputa aí valendo a sexta colocação, hein? Liga pela sétima, pela sexta colocação. Restando 42 minutos e 58.
Extreme TV em altíssima velocidade no canal 1, no canal 2. Então, quem quiser acompanhar aí, tem o Bruno Mali no canal 1 transmitindo alta velocidade virtual, a VVGT, e aqui no canal 2, Fernando Varenga transmitindo para vocês em HD a terceira etapa da final do GT3. Olha o Jonathan como atacou ali na curva, deixou para frear lá no finalzinho e vem com tudo para cima do Guilherme Aquino, hein? Enquanto isso, Emerson Silva agora vem perdendo um pouquinho de terreno em relação ao segundo colocado. Ó, Rafael já tá ali no visual, hein? Já deixou o Pedro de Oliveira um pouquinho mais para trás. O Rafael, que é o dono da volta mais rápida, 2.3.328. Vamos ver agora na volta de número 2. Nossa, olha como o Rafael chegou, hein? Olha como o Rafael chegou. Vai tentar tomar a primeira colocação, hein? Vamos ver quem vai ser o dono da volta mais rápida. As voltas se mantiveram aí do mesmo jeito. Agora os pilotos já viraram em 2 e 4. A corrida nessa etapa, no período aí mais noturno, dificulta um pouco mais o grip da pista. Os pilotos têm que caprichar no acerto. 15ª colocação vindo para o piloto Nathan e Akin. Um detalhe para vocês. Na 14ª, o Marcos Rezende vem tentando chegar ali para cima do Daniel. Daniel, piloto aí da equipe SD. No momento, nenhum abandono. O Luiz Carrara agora vindo aí para fazer seu pit stop. Acabou ali se envolvendo em um acidente. No momento aí, olha o Marcos, acabou acertando ali a parede. E olha o bicho pegando a 11ª colocação. Rafael Camilo tentando pressionar o Weber Santos, que vem pela 10ª colocação. Audi TT contra Dodge Viper. Quem vai levar melhor? Nossa, bateu muito forte. O Weber Santos perdeu o carro ali. Olha uma Ferrari parada ali. Não consegui pegar de quem foi. Felipe Gregório acabou se envolvendo ali em algum problema. Vamos ver se a gente consegue pegar aqui no replay com exclusividade na telinha da Xtreme TV. Olha, o Felipe rodou ali. Rodou e bateu muito forte, hein? Um trecho bem crítico ali da pista. Perdeu o controle ali, mas já voltou ali e continua na corrida. Enquanto isso, o Jonathan ainda continua na pressão, tentando pressionar o Aquino. Agora o Felipe chegando ali também. Lá para trás a gente tem, tínhamos algumas disputas em andamento. Já tivemos um abandono aí, ó, o Albert Santos abandonando. Carrara continua na 18ª. Então, bicho, tá pegando ali na 7ª, hein? E olha o André Roque, o dono da volta mais rápida, 2.2.637, hein? E olha o Felipe chegando ali no Aquino, porque o Jonathan fez a ultrapassagem, hein? Wilson, piloto da No Break Team C, vindo aí pela 7ª colocação. Teve piloto ali pra fora da pista. Vamos ver quem que é. O Aquino acabou tendo algum problema ali. Vamos ver se a gente consegue localizar o Aquino. Vem voltando pra pista agora, mas o Aquino parece que tá com algum problema, hein? Não é normal ali. Ele tá num trecho escuro aí da pista, a gente não consegue ver. Aparentemente o Aquino vem ali com as quatro rodas, só que ele parece estar com um carro muito torto, porque da forma que ele está trazendo ali, deve estar tendo algum problema, hein? Pneu furado, alguma coisa assim. Tá vindo ali muito lentamente o Aquino. O Adriano Dino também nos boxes. Pedro de Oliveira agora chegando no Rafael Machado. Emerson Silva pode ter tido algum problema, porque caiu para a terceira colocação. Companheiro de equipe aí da Nuvem Negra, Jonathan Andrade na quarta. Os pontos tudo andando junto ali, hein? Vamos
de carona com o Felipe Gregório na quinta, porque tem briga pela quarta, hein? Vamos acompanhar o Felipe Gregório bem rasgando na reta aí para recuperar a quarta colocação. Enquanto isso, o Pedro de Oliveira está na segunda colocação, o Rafael Machado é o líder. Só que o Pedro está muito próximo dele. Já balançou ali do que o Felipe, hein? E atrás ele já vem o André Roque. André Roque vem tentando tomar a quinta colocação. Vai dividir a curva. Vamos ver. Onde o Felipe ali conseguiu se salvar. Se manteve ali, hein? Quase conseguiu ali a ultrapassagem, ó. No replay. Tentou colocar ali por fora. O Felipe se defendeu ali por dentro, ó. Na retomada ele conseguiu voltar à frente ali. Belíssima disputa por posição que vocês acompanham aqui na Xtreme TV. E continua, hein? E agora o André Roque vem e faz a ultrapassagem. E assume a quinta colocação, piloto da Raptor Steam. E já vai vir para tentar mais uma, hein? Já vem para tentar mais uma. O Jonathan agora conseguiu se manter um pouquinho ali à frente. O Felipe talvez por conta do lastro não consegue ter uma ação maior. Enquanto isso, na primeira, Rafael Machado se mantém na primeira. Mas meu amigo, olha quem vem babando atrás. Pedro de Oliveira com lastro e tudo mais, vem voando muito baixo pelo outro da Sinistra, hein? Vamos ver se o Rafael vai conseguir segurar ali e se manter na ponta. Pegar uma câmera traseira aqui do carro do Rafael, ó. Agora na descida, onde o motor urra mais alto, olha como ele consegue abrir ali em relação ao Pedro de Oliveira, por conta aí da diferença no lastro, ó. Mas Felipe, o Pedro vem ali batalhando, tentando chegar junto. Daniel vem pela 12ª colocação. Na 13ª, Nathaniel aqui vem sendo pressionado pelo seu companheiro de equipe, Juturaz, hein? Já não tomou conhecimento ali. Juturaz agora é o 13º colocado. Pela mudança de posição ali, pareceu mais estratégia de equipe. Agora o Gil aí vem pela 13ª. Temos aí 15 pilotos na pista, ó. O Carrara é o 15º. Já tivemos aí o abandono do Aquino na volta de número 4, ó. BMW aí de número 35. E o Albert Santos na volta de número 3, piloto da Sinister B. Acabou ali tendo um problema, se envolveu em acidente. Na 13ª vem o Adriano Dino, quem vem andando muito bem também. Agora caiu para 6º o piloto André Roque. Olha no ponto ali, meu Deus do céu. Agora ficou perigoso, bateu. Ai. O problema do Monte Panorama é exatamente esse. Não tem margem ali. Se o piloto errar ou bater, o problema ali é grande. E olha o Rafael Malek na 9ª, hein? Vem pressionando o Rafael Camilo, que vem andando muito bem pela 8ª colocação. Opa, o que aconteceu ali com o Rafael? Tem algum problema ali, o Rafael parece estar... Tava com algum problema no carro ali. Eu tô recebendo aqui, pessoal, uma mensagem do Albert Santos via rádio aqui, que ele abandonou a etapa de hoje por conta do problema que ele acabou tendo com o FPS do simulador. O FPS, para quem não sabe, é a quantidade de quadros que o simulador emite, né? Então, quando o FPS do simulador ele é baixo, a imagem começa a travar muito e aí acaba atrapalhando com certeza na pilotagem. Então, só para esclarecer em público aí o motivo pelo qual o Weber Santos abandonou. Então, agradeço aí o Weber por ter comunicado a gente aqui na transmissão. Weber, quiser também dizer qualquer coisa, vir aqui na sala também, fique à vontade. 33 minutos para encerramento. O líder é esse que está na tela para vocês. O Rafael Machado vem andando forte.
na primeira colocação. Agora ele já tá ali 9 segundos à frente do segundo colocado, que é esse que tá passando, ó. Pedro de Oliveira, seguido aí do Emerson Silva na terceira colocação. Mais alguns segundinhos, vai passar o Jonathan Andrade, companheiro do Emerson aí pela quarta colocação. Seguido do quinto colocado, Felipe Gregório. O Nilson, pilotando o Lotus Elise, vem aí pela sexta colocação. Parece que tivemos problema, Rafael Camilo, nos boxes. Vamos acompanhar aí o tempo que o Camilo vai levar, ó. Tá aí fazendo a troca de pneu. Vamos ver se o Camilo acabou tendo aí algum problema ou se ele tá só fazendo a troca mesmo aí, rotineira. Vamos acompanhar o que tá acontecendo. Pelo tempo aqui no box, parece que é reparo, hein? Tá levando um bom tempo, tem mais gente aí no box também. Carrara pela 15ª colocação vem se mantendo como tá. Na 10ª colocação, o Juturazzi vem ganhando posições, hein? Nathaniel Aquino vem pela 12ª, ele vem seguindo ali seu companheiro de equipe, o Daniel. Chegaram junto ali, hein? Vão vir junto ali no, numa curva de alta. Pista do Monte Panorama, ela é muito traiçoeira. Essas descidas, ó, ela é bem sinuosa e teve piloto batendo ali, hein? Esse trechinho também, os pilotos passam ali muito próximo das paredes. O acidente ali é bem perigoso de acontecer. Rafael Camilo saiu dos boxes. O Snow Chatten voltando aí agora pela 14ª colocação. Tivemos mudanças na ponta porque Rafael Machado já fez a sua parada pelo andar da carruagem. 20 minutos de corrida. Isso tá me cheirando duas paradas, hein? O Emerson Silva. Aí a pergunta do Batiuli vem. Batiuli vem pela segunda colocação. Felipe Gregório vem pela terceira. Companheiro do Emerson, Jonathan Andrade, vem andando muito bem. Vem pela quarta colocação. E o Nilson, piloto da No Break Team, vem pela quinta colocação. Essa aí, esses são os primeiros 20 minutos de corrida da final do GT3. Direto do circuito de Bathurst, que tem o oferecimento SaveNet Informática, Grupo Terra, negócios imobiliários. No Break Team, equipe de automobilismo virtual. Esses são os apoiadores da Liga Fenavo na categoria GT3. 22 horas e 25 minutos no horário de Brasília. Extreme TV, o seu mundo sem limites. Então na ponta, continua o piloto Pedro de Oliveira. Pelo que eu conheço do Pedro, pelo que a gente viu aí nas outras duas etapas, ele vai tentar e provavelmente levar o carro o máximo possível antes de fazer essa parada, hein? Na 8ª colocação, vindo aí o piloto Rafael Machado. Do primeiro ao sétimo ainda ninguém fez parada. Então pode ser que o Rafael parou um pouquinho antes aí, vai levar até o fim com o pneu composto duro, hein? Importante lembrar aí como essa corrida está sendo realizada no período noturno, então não haverá chuva, ao contrário aí do que foi na primeira etapa disputada em Watkins Glen e na segunda etapa que foi disputada no circuito de Phillip Island. Foram aí duas etapas muito boas de ver, onde na primeira etapa o Gregório, o Pedro de Oliveira foi o vencedor. Felipe Gregório fez a pole position, só que o Pedro Gregório, o Pedro de Oliveira conseguiu aí a primeira colocação. A etapa de Watkins Glen teve 38 minutos de corrida no seco e 12 minutos de muita chuva, inclusive
um recurso aí novo implantado no automobilismo virtual, que algumas ligas, como a Fenavo, por exemplo, já estão utilizando, né? E na segunda etapa realizada em Phillip Island foi exatamente o contrário do que foi aí na primeira etapa, onde a corrida começou com chuva e do meio aí a pista secou, e isso fez com que os pilotos tivessem que se sacudir aí nas estratégias e trocar pneu daqui e dali. Só que hoje, no circuito com corrida noturna, o que os pilotos precisam aí ter simplesmente é um pouquinho mais de cautela. ...27:08 para o encerramento. Vocês estão acompanhando com exclusividade em HD na telinha da Xtreme TV a terceira etapa da Fenavo GT3, direto do circuito de Bathurst Monte Panorama. Pedro de Oliveira, líder box. Segundo colocado, Emerson Silva, também box. O Pedro, como vocês podem ver, já está com a frente do carro ali um pouco amassado, ó. Como aparece ali, acabou tendo algum problema ali, bateu. Agora vamos ver quem sai na frente, hein? Emerson Silva, Pedro de Oliveira, o Rafael Machado já vem ali pra passar, ó. Inclusive, eu tô dando a volta mais rápida, meu amigo. E já assumiu ali a terceira colocação, ó. 2.577, vem voando baixo, hein? Enquanto isso, o Pedro continua no box, ó. Saiu com 48.500. Emerson Silva, 47.04. Saiu com um tempo ali um pouquinho melhor. O Emerson Silva voltando ali pela quinta colocação. Pedro de Oliveira para a quarta. Agora o Felipe Gregório, o primeiro colocado. Felipe Gregório que fechou o pódio na etapa de Phillip Island. Então, vamos acompanhar, ó. Ele vem sendo seguido de Jonathan Andrade, hein? Dois pilotos que ainda não pararam, que provavelmente devam parar nessa volta. Agora a gente já entrando aí na metade da corrida. Vamos ver como vai ficar o cenário, hein? Será que o Rafael Machado vai assumir a ponta? O que será que vai acontecer? Que a diferença do Rafael pro Pedro de Oliveira tá muito boa. Piloto Guilherme Martin parando nos boxes e já tá ali efetuando o reparo pelo dano break team B. Olha, passou de 1 minuto e 10 ali já. Já deu um bom tempo no pit stop. André Roque vem pela 13ª. Agora o Guilherme Martin é o 15º. Daniel com a sua Mercedes SLS vem pela 16ª colocação. Opa! Olha o Jonathan Andrade na segunda colocação. O que, que aconteceu com o Jonathan? O carro dele morreu, hein? O carro dele morreu. Vamos ver se a gente consegue pegar no replay o que, que aconteceu. Ai, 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 ai. Jonathan entrou no box. Ai, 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 acabou batendo ali. E pelo que parece, o carro morreu, hein? Vamos ver. E abandono. Uma pena aí, o Jonathan vinha muito bem na quarta colocação. E com isso, abrindo caminho aí para os demais pilotos darem posições. E olha o Nilson vindo muito bem aí pelo Dano Break Team. Vindo agora pela quinta colocação. O Felipe Gregório ficou com a quarta. E o Rafael Machado agora na 11ª volta assume a liderança. Jonathan Andrade aí abandonou. Juturazzi vem pela 9ª colocação com sua McLaren. Rafael Camilo vem pela 9ª colocação, vem pela perseguição, hein? Vamos ver se a gente vai ter disputa aí por posições, ó.
Rafael Camilo virou última volta em 2.7869, enquanto o Gil virou 2.7118. Todos andando ali bem parelho, bem possível que a gente tenha disputa aí por posições. Vamos acompanhar aqui na Telenda Extreme TV. 22 horas e 32 minutos no horário de Brasília. Essa é a terceira etapa da Fenavo GT3 direto do circuito de Bathurst, no Monte Panorama. Rafael Camilo vindo pela sexta colocação, pela nona colocação aí, tentando ganhar essa posição que é do piloto Gil Turazzi. Essa no 22 minutos, é a única disputa aí mais em andamento, salvo na décima também, que a gente tem o André Roque aí chegando no Natan Eliakim. Vamos acompanhar, é disputa de Ferrari com McLaren. Vamos acompanhar direto no onboard do piloto André Roque, vendo pro trecho de freada forte, segunda marcha, veio comendo a zebra, agora é uma pra esquerda, o carro pula ali na curva, vem pra outra forte, agora vamos arrasar na descida, agora eu quero ver, já vem ali pra tentar sair mais lançado, primeira marcha, vamos ver a velocidade, potência total no motor da Ferrari. Quinta marcha, sexta marcha, 262 por hora, e ali rasgando 274, agora vem no trecho de freada forte, segunda marcha, vem chegando ali no Natane aqui para tentar posição, embutiu, vamos ver, vai colocar por dentro, ameaçou, fez uma catimba ali. Mas ainda o Natan consegue se manter ali pela décima. Vamos voltar para a oitava também. Na décima tá mais forte ali a briga, hein? O Natan vem tentando se defender ali de tudo quanto é jeito. Vamos pegar a câmera traseira aqui do carro do Natan, porque vem chegando muito forte o André Roque, hein? Piloto da Raptors contra piloto da equipe SD. O bicho tá pegando, a batata passando, hein? Chegou a... Olha ali, o Natan acabou espalhando um pouquinho, agora faz a ultrapassagem. O André Roque agora é o décimo colocado. Tentou se defender como pôde o Natan. Bela disputa que a gente acompanhou aqui na Telenda Extreme TV. Enquanto na oitava, o Gil Turazzi e o Rafael Camilo vem aí na disputa pela oitava colocação. Belíssimas disputas aí em andamento na Telenda Extreme TV. Enquanto isso, na primeira colocação vem tranquilo ali, 18 segundos à frente do Pedro de Oliveira. O piloto Rafael Machado da Spyker AV vem fazendo uma grande corrida, vem tentando aí manter as suas voltas na casa de 2 minutos e 2. Agora vai passar ali pelo retardatário, já abriu ali retardatário para passagem do Rafael Machado. A última volta do Rafael foi 2.2.964 e a última volta do Pedro de Oliveira foi 2.3.161. Agora já vem ali na descida, Pedro de Oliveira vem pela segunda colocação, belíssima posição, Pedro tá ali com 50 quilos de lastro. Vem andando muito bem aí, piloto da Sinister. Tem 2 vitórias no campeonato, ganhou na primeira etapa realizada em Phillip Island, em Watkins Glen, e venceu na segunda etapa também realizada no circuito de Phillip Island. Vem aí pra se manter firme na liderança do campeonato. Na terceira colocação veio o piloto Emerson Silva da Nuvem Negra. O Emerson foi o pole position aí por 3 décimos em relação ao Pedro de Oliveira. O Gregório vem pela quarta colocação também, vem cravando um ótimo resultado. Vamos ver como está a classificação do campeonato. Pedro de Oliveira vem aí com 110 pontos, seguido do Gregório com 82. O Adriano Dino vem com 79 na terceira.
Na quarta, Rafael Camelo com 62. O André Roque na quinta com 52. E só fazendo uma correção, o Pedro de Oliveira está com 80 quilos de laço, não com 50, como eu havia mencionado. Rafael Machado pela sétima com 42. Dinomar Redfield com 41. Dinomar, se não me engano, não está na pista hoje. O Luiz Carrara pela nona com 36. E o Elber Santos fechando aí os 10 com 35. 17 minutos e 26 para o encerramento. Essa é a terceira etapa da Finava GT3, que tem o oferecimento Grupo Terra, Negócios Imobiliários, No Break Team, Equipe de Automobilismo Virtual e SaveNet Informática. Esses são os apoiadores da Finava na categoria GT3. Marcos Rezende vem aí seguindo firme pela nona colocação. André Roque vem pela décima. O Marcos vem parando para pit stop. O Marcos, que já tem um pit stop, vai para dois, hein? Olha que entradinha de box ali, meio encasquetada ali. Vou sim tomar muito cuidado. Aí o Marcos já tá sem o capô ali, hein? Assim acabou, vem ali para fazer seu pit stop. Depois a gente vai ver aqui quanto tempo vai levar. O Dino também vem chegando aí para pit stop. Vamos ver quanto, como que vai ser também. Daniel vem pela 13ª colocação a bordo da sua Mercedes. Guilherme Martin vem pela 14ª. O Carrara aí fechando os 15 pilotos que estão na pista. Tivemos aí somente 3 abandonos. Albert Santos na volta 3, Guilherme Aquino na volta de número 4, e o Jonathan Andrade ali, uma pena que aconteceu ali com o Jonathan, vinha muito bem, se não me engano, pela 4ª colocação, mas acabou tendo um problema ali na entrada do pit stop e abandonou na volta de número 10. Minutos e 10 para o encerramento. O líder vem aí com força total, piloto da Spyker AV, piloto Rafael Machado, vem andando muito bem aí nessa terceira etapa da Finava GT3. Vem aí para tentar quebrar a hegemonia da Sinister Racing Team, que teve aí o Pedro de Oliveira vencendo a primeira e segunda etapa, e o seu companheiro de equipe, o Felipe Gregório, aí fechando o pódio na segunda etapa, que foi em Phillip Island. Então, como a gente não tem aí nenhuma disputa maior em andamento, vamos dar um giro então no grid pra gente ver como que tá aí após 15 voltas completadas. Segundo colocado pelo doutor Pedro de Oliveira. Na terceira colocação, o Emerson Silva. O Emerson foi terceiro colocado na primeira etapa de Watkins Glen. Quarta colocação, Felipe Gregório, com seu Ford GT de número 77. Quinta colocação, fazendo aí uma bela corrida, pelo outro Nilson, dando o break team C. Sexta colocação para o Rafael Malek aí, vem com a sua Mercedes SLS também, colocando a equipe SD entre os 10 primeiros. Sétima colocação, tentando aí se recuperar, o piloto Rafael Camilo, o único representante aí da Snow Chatting. Gil Turazi, SDRB, vem pela 8ª colocação, inclusive vem chegando ali no Camilo, hein? Já vão ter disputa. Nona colocação para o piloto Natan Eliakim, também da equipe SDRB. Décima colocação, Guilherme Martin, vem abrindo espaço ali para os retardatários, os líderes. E opa! Quase que deu problema. Daniel vem pela 11ª colocação. André Rock pela 12ª.
o Adriano Dino pela 13ª, 14ª colocação, o Luiz Carrara e o Marcos Rezende acabou abandonando aí na volta de número 14. Então, vamos voltar ali na 7ª colocação, porque o Ju tá chegando o Rafael, hein? Tá bom ali de ver a disputa que a gente vai ter aí valendo a 6ª colocação. O Rafael Camilo parou no box, enquanto isso o Gil Turazzi passou reto, hein? Foi embora. Nada de pit stop, mas pelo que indica aí, com certeza os pilotos vêm para duas paradas. Inclusive o Rafael já parou e saiu do box e voltou na 4ª colocação. Agora, o que a gente tem que ver é o seguinte: será que os pilotos da Sinister, assim como o Emerson Silva, também vão para duas paradas? Então, vamos ficar de olho aqui, vamos acompanhar. Rafael Camilo vem ali para sair do box, Rafael Malek também vem ali. O pit stop do Rafael Camilo já tá ali na casa de 30 segundos, provavelmente vai bater ali entre 40 e 50 segundos. Vamos acompanhar aqui. Enquanto isso vem passando ali os ponteiros. Rafael Camilo saiu ali em 40.498. Saiu bem, o Rafael voltou ali pela 8ª colocação. 9ª colocação, Guilherme Martins vem sendo seguido pelo André Rock, hein? Vamos com o board aqui. Melhor. Ah, nossa. Não consigo pegar. A disputa aí da Ferrari F458 com o Corvette. Vai colocar por dentro. Guilherme ali se bateu. Acabaram se batendo ali os dois pilotos. Vamos acompanhar no replay o que, que aconteceu ali. Guilherme fez o contorno da curva ali, só que o André saiu mais forte e com isso acabou ali atingindo o Guilherme. Tava ali pilotando o seu Corvette. Rafael Camilo vem pela 8ª, agora o André Roque vem pela 9ª aí tentando galgar a 8ª posição. 10 minutos e 18 com encerramento. 17 voltas completadas e a gente vai aí para essa, nos instantes finais, essa belíssima corrida realizada aí pela Fenavo na categoria GT3, direto do circuito virtual de Bathurst, conhecido também como o Monte Panorama. O André Rock vem ali rasgando a descida, hein? E tentando recuperar, ganhar essa posição no Rafael Camilo. Na freada, olha como o André chega forte ali. Rafael Camilo vai tentar se defender. Pode ser que o Rafael esteja com o carro com um pouquinho de avaria. Com a avaria, o carro perde um pouco de rendimento. Vamos ver se ele vai conseguir segurar, porque a última volta, agora registrando aqui, ó, vai atualizar para mim. Olha aqui a volta do Rafael contando aí do pit stop. Foi bem diferente aí em relação à volta do André Rock. Foi 2.5303. O Rafael Camilo foi 2.58.350. E olha como ele chega ali. O André Rock chega muito perigosamente ali para cima do Rafael Camilo. Câmera traseira do carro do Rafael Camilo. Disputa valendo a 7ª colocação. Instantes finais da Fenavo GT3. Essa belíssima corrida noturna, onde o grip da pista aí diminui bastante. Os pilotos têm que ter muita perícia aí para conduzir esses bólidos da GT3. Importante é lembrar nosso espectador que a Extreme TV está realizando aí transmissão em dose dupla hoje no canal 1. Bruno Mali transmitindo alta velocidade virtual na categoria GT e no canal 2 aqui com Fernando Alvarenga, a Fenavo
na categoria GT3. 22 horas e 47 minutos no horário de Brasília. Essa etapa tem um oferecimento. No Break Team. SaveNet Informática. Grupo Terra. Negócios Imobiliários. Esses são os apoiadores da Fenavo na categoria GT3. Na primeira colocação, Pedro de Oliveira nada de parar, meu camarada. Será que o Pedro vem para a terceira vitória? Vamos ver o que, que vai acontecer nessa etapa de hoje, ó. Rafael Machado. Rafael Machado vem ali pela quarta, terceira colocação agora. Acabou de fazer a ultrapassagem ali para cima do Gregório. E vamos ver se a gente pega no replay. Olha, os dois vieram trocando tinta ali na reta, ó. Na descida, na reta oposta ali no descidão. Rafael Machado faz a ultrapassagem, agora é o terceiro colocado, hein? Fez duas paradas o Rafael, vai tentar vir pro tudo ou nada. Só que agora a situação para ele tá bem complicada, porque o Rafael Machado, aliás, o Emerson Silva, tá 33 segundos à frente do Rafael Machado, que é o terceiro colocado. Bom, tá na primeira colocação, ó. O Emerson Silva vem chegando ali pra cima do Pedro de Oliveira. Pedro de Oliveira sofrendo um pouquinho mais ali por conta do laço. O Pedro tá com 80 quilos. Tá com a barbaridade de lastro nessa etapa de hoje. Vamos ver o laço do Emerson e o lastro do Pedro, ó. O Emerson tá com 35 quilos e o Pedro tá com 80, hein? Vamos ver como que vão se portar aí os dois pilotos. A diferença deles agora é de 1.7. Então, Rafael Machado vindo pela terceira, tentando diminuir essa diferença. Ah, e o Emerson Silva pra parada, hein? Emerson Silva e o Pedro de Oliveira. Agora vamos ver o Rafael Machado, hein? Vamos ver se o Rafael vai assumir a ponta, restando 5 minutos pro final. Será que vai pro splash and go? Vamos acompanhar. Parou o Pedro, parou o Emerson. O Rafael vem rasgando na descida. Vai fazer agora a curva para fechar o terceiro setor. Enquanto isso, tá os dois no pit. O Pedro vai saindo. Pedro vai saindo, o Rafael vem na reta. Ai, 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 ai. Conseguiu voltar na ponta o Pedro. Meu Deus do céu. Rafael Machado, na realidade, completou a volta agora. O Emerson Silva saiu na segunda e o Pedro de Oliveira se manteve na primeira colocação. Olha como a estratégia faz diferença, hein? O Emerson se garantiu ali na segunda. Enquanto o Pedro de Oliveira vem se encaminhando para a terceira vitória na temporada. Que estratégia do Pedro, hein? Que estratégia do Pedro, restando 4 minutos. Agora, o Rafael Machado, ele vem ali 8 segundos atrás do segundo colocado, que é o Emerson. E o Emerson vem ali 4.3, hein? Felipe de Oliveira fez uma estratégia muito boa. Começando agora 3 minutos e 50 com encerramento. Minutos finais da terceira etapa da Fenavo GT3, direto de Bathurst. Na oitava colocação, vem o piloto Adriano Dino. O André Rock vem pela sétima e não desgruda do Rafael Camilo, hein? Vem ali na cola, tentando ali ganhar a sexta posição do Rafael. O Rafael vem se defendendo ali como pode. O único piloto que fez uma parada foi só o Guilherme Martins. O Guilherme Martins vem pela nona colocação. Vamos acompanhar essa briga valendo a sexta. É Rock, Rafael Camilo. Vem agora na curva 1. Vai pegar o subidão. Segunda marcha. Terceira marcha.
marcha, 220 por hora, rasgando na subida. O piloto André Roque, Rafael Camilo vem ali tentando se defender como pode. Agora chegou, hein? Agora chegou. Vai tentar ultrapassar, vai conseguir, não vai conseguir. Agora é verdade, hein? E o Nilson também ali na quinta, vem ali pertinho do sexto e do sétimo, hein? Olha o Rafael Camilo balançando a subida. Vem tentando ali fazer o contorno, ganhar o máximo de tempo possível. Que disputa boa de ver. Enquanto isso, o Pedro de Oliveira na primeira vem ali se encaminhando para a terceira vitória. Ele está 5.5 na frente do segundo colocado. E aqui na sétima o bicho está pegando. O quinto colocado ali também está bem próximo. Olha como o Rafael Camilo vem chegando ali no Nilson, que é o quinto colocado. Disputa aqui em dose tripla na telinha da Xtreme TV, restando 1:50. Olha a fumaça preta ali do carro do Nilson. E olha como vem chegando o André Roque. Agora é na descida. Agora vai tentar o vácuo. Rafael Camilo vem tentando aproveitar o vácuo do Nilson também. Que disputa bonita de ver nesses minutos finais. Tá show de bola. O nosso telespectador com certeza tá curtindo muito essa disputa que vocês estão acompanhando aqui na Xtreme TV HD. Agora a disputa em dose tripla. Quinta, sexta e sétima. Agora o Rafael Camilo vai tentar ir pra cima. Vai tentar. Fechou a porta ali o Nilson. E com isso chegou ali o André Roque para tentar ganhar a posição. 57 segundos para encerramento. O líder é esse que está na tela para vocês. Pedro de Oliveira vindo para a terceira vitória. Vamos voltar para a quinta colocação porque a batata está assando. Já está me faltando fôlego aqui no na voz, mas vamos que vamos. Vem rasgando na reta, vai tentar de novo. Vai mergulhar. Olha o André ali, quase conseguiu. Tentou ali. Meu Deus do céu. Vamos torcer para que não aconteça nada, porque tá muito linda essa disputa, hein? O Nilson vem tentando se defender na quinta. O Camilo vem pela sexta tentando passar. O Rock vem pela sétima ali só esperando o momento para dar o bote. Vem no segundo setor. 9 segundos para encerramento. Opa, batida! Olha a batida na sexta colocação. Olha a batida na sexta colocação. Vamos tentar pegar no replay aqui o que aconteceu que deu essa batida, hein? Olha o Nilson ali, acabou. Meu Deus do céu. O Nilson acabou descontrolando ali. O Camilo acertou ele. Nisso também Rock se embananou tudo, meu Deus do céu, rodou de novo, mas o cronômetro tá zerado. Ai, acabou, nossa senhora, que situação complicada agora pro André Rock, hein? Uma pena aí que aconteceu nesse finalzinho de corrida. Pedro de Oliveira vem pelos últimos metros, vem trazendo o seu carro pra terceira vitória no campeonato. Para desaparecer na liderança. Três vitórias, três corridas e três vitórias, hein? Vem para mais uma. Vem trazendo o seu Ford GT nos metros finais. O cronômetro zerou. 22 horas e 56 minutos. Agora é só mais uma. Para a esquerda. Vai cruzar a linha de chegada pelo outro Pedro de Oliveira. Um, dois, três. Vence Pedro de Oliveira. Leva mais uma para casa o piloto da Sinister. Para faturar a terceira etapa e disparar na liderança do campeonato. Emerson Silva fechando na segunda colocação. Trazendo aí a equipe Nuvem Negra para o pódio novamente na final do GT3. Rafael Machado também cruzando na terceira colocação. Fez uma ótima corrida do piloto da Spyker AV. Quarta colocação ainda, trazendo o carro nos metros finais. O piloto Felipe Gregório, Adriano Dino já cruzou na quinta também, na tela e aqui na sexta.
lá na sétima, negócio complicou, ó. Sétima posição ficou pro Carrara. Na oitava colocação, André Roque vem trazendo o carro ali de forma bem lenta, possivelmente ali consumo de combustível. Na oitava colocação, Guilherme Martin também já cruzando. Nona colocação, cruzando agora o Daniel. O André Roque vindo aí para os últimos metros e trazendo aí o carro. Pelo que parece ali, tá até com uma avaria muito grande. Se não tiver com o pneu furado ali, não digo nada. Mas assim, a gente encerra aí os 50 minutos de corrida. O Pedro de Oliveira dominando aí, terceira vitória na temporada. Andou muito forte. Piloto da Sinice, além de andar forte, aí acertou muito bem na estratégia. E agora vai dar um pouquinho de trabalho aí para os seus concorrentes ao longo aí desse campeonato. Uma pena ali que aconteceu no finalzinho do Nilson. Inclusive o Nilson, não sei o que, que aconteceu aqui, que o Nilson acabou tomando um DQ, possivelmente alguma punição ali do próprio simulador. Então, 22 horas e 58 minutos no horário de Brasília. Essa etapa tem o oferecimento Grupo Terra, No Break Team Automobilismo Virtual, SaveNet Informática, Grupo Terra Negócios Imobiliários. Esses são os apoiadores da Fenavo na categoria GT3. Então, peço ao nosso telespectador alguns instantes aqui, bem rapidinho. Só esperar aqui recarregar a pista para que a gente possa dar início aí à entrevista coletiva com os três primeiros colocados. Então, Pedro de Oliveira na primeira colocação, piloto da Sinister, após 23 voltas, fechando aí com chave de ouro. Na segunda colocação, piloto Emerson Silva. E na terceira colocação, o piloto Rafael Machado da Spyker AV. Então, Sinister, Nuvem Negra e Spyker AV, os três primeiros colocados nessa noite de 11 de março de 2013. Às 23 horas no horário de Brasília. Então, vamos dar início aqui à entrevista coletiva com os três primeiros colocados. Vou ajeitar o carro aqui dos pilotos, só tá terminando aqui de recarregar a pista e a gente poder colocar o carro dos pilotos. Então, deixa eu localizar aqui o carro do terceiro colocado. Se eu consigo achar o carro dele aqui. Bom, não consegui localizar o carro aqui do Rafael Machado no servidor, mas vamos então dar início à entrevista coletiva. Boa noite, Rafael. Parabéns aí, fez uma ótima corrida nessa noite de hoje. Detalhe ali, acabou lhe tirando, poderia ser a vitória, mas independente disso, fez uma corridaça. Fique à vontade aí para compartilhar com o nosso telespectador, espaço todo seu. Obrigado, parabéns Pedro, ao Emerson também, fizeram uma corrida excelente. É, então, tempo para treinar eu tive ontem, treinei quase que nada, né, mas a sorte que eu conheci a pista, mas para pegar o jeito do carro na pista, demora um pouco. E também tinha que lutar contra o baixo, o FPS, que tava dando umas travadas e 3-4 vezes quase colocou a corrida em risco por causa de travada e delay no equipamento. Mas lutei, consegui pelo menos chegar no pódio e tá bom demais aí.
Valeu aí. Tá aí então, parabéns ao Rafael Machado, piloto da Spike na V, que fechou aí na terceira colocação. Agora vamos localizar aqui. Opa! Agora que eu localizei aqui o carro Porsche do Rafael Machado, então só para constar aqui, Porsche do piloto da Spike na V. E agora vamos ajeitar o carro aqui do segundo colocado, piloto Emerson Silva. Um detalhe aí para vocês em HD na telinha da Xtreme TV. Emerson Silva que foi terceiro colocado, se não me engano, terceiro ou segundo na primeira etapa em Watkins Glen, foi terceiro colocado. E aí trazendo a equipe Nuvem Negra para mais um pódio, fazendo uma excelente corrida, andou praticamente o tempo todo ali bem páreo com o Pedro de Oliveira. Então, parabéns aí ao Emerson Silva. Boa noite, Emerson. Conta aí pra gente como foram aí 50 minutos de corrida e se a corrida no período noturno aí fez muita diferença ou o que você sentiu aí. Boa noite. Boa noite, Avarenga. Parabenizar o Pedro pela vitória, o Rafael pelo terceiro lugar. Correram demais. Bom, eu começar lá do início da classificação. Me surpreendi com a pole, porque eu acreditava que o André Roque ia fazer essa pole. Eu fiz um tempo lá e falei, ah, fiz aí, beleza, vou largar lá entre os 5. Eu acho que entre os 5 eu ia conseguir largar, dei a sorte de acabar ficando com a pole. Na corrida, larguei bem, consegui me manter um pouquinho ali na frente, umas 5, 6 voltas. Aí vacilei, rodei sozinho. Tive que ficar parado lá, esperar o Rafael e o Pedro passar, para não dar acidente. Voltei, o final vocês viram aí, que eu consegui chegar em segundo aí, brigando com o Pedro lá, disputando uns segundinhos lá no box, no Splash and Go, para ver se ganhava alguma coisinha, mas não deu certo. Ele veio muito bem preparado para essa corrida. E a questão de andar à noite, para mim foi tranquilo. O FPS estava bem baixo, mas treinei bem e consegui desenvolver legal. Resultado até que, sim, segundo aí, eu acho que foi muito bom pra mim, né? E desejar boa sorte pro meu amigo Zóio lá, né? Acabou a gasolina do carro dele de novo na entrada do box, pra variar. E é isso aí. Ah, então, parabéns ao Emerson Silva, segundo colocado nessa noite de hoje, 11 de março de 2013. Então, vamos ajeitar novamente aqui e colocar na telinha da Xtreme TV o carro aí do grande vencedor da noite de hoje, o piloto Pedro de Oliveira. Terceira vitória no campeonato, ninguém segura o piloto da Sinister. Boa noite, Pedro, parabéns pela corrida de hoje, mesmo com 80 quilos aí, além da competência no ritmo de corrida, parece que também acertou muito bem na estratégia. Já dá pra pensar com mais firmeza no título? Boa noite. Boa noite, Avarenga, Emerson, Machado. Primeiramente, vou falar que nem o Emerson, voltar desde o começo. Quali, a mesma coisa. A gente treinou assim, mais ou menos junto, a gente teve um intervalo aí meio longo pra poder treinar e a gente acompanha pelo Hot Lap, pelo Live Time. Pra saber quem são os mais rápidos. E realmente o mais rápido, disparado, era o Rock. Um tempo assim muito bom e o cara tava voando realmente. Então a gente já esperava, já imaginava a pole dele. E assim, a minha posição de largada, eu tava esperando um quinto, sexto, até mais pra trás, por conta dos 80 quilos. Isso é uma pista complicada. Não ajuda muito o lastro nessa pista, cara, então é complicada. E aí eu tive. Fiz uma. Eu errei, até errei a volta. Eu tava baixando mais 2-3 décimos ali, eu acabei errando, mas enfim, valeu. E ali eu vi que o Machado tava muito mais rápido que eu, e aí eu vi que eu ali era só um coadjuvante da briga dos protagonistas, né? E aí o Emerson, infelizmente, rodou, cara, e assim como eu, né? Só que a diferença é que ele realmente rodou e esperou
para poder manobrar. Eu cheguei a dar uma escapada de traseira, a frente encostou no muro, parou meu carro, mas eu consegui manobrar rapidinho e sair. O detalhe de uma corrida é aquela história, a corrida só termina quando acaba, né? Quando você chega. E aí um detalhe fez toda a diferença. Eu fiz uma parada de boxe 2 segundos mais rápido que o Emerson. Senão ia realmente ser muito difícil segurar o cara. Fora isso, é parabenizar todo mundo, parabenizar o Greg, meu companheiro de equipe, o Elber, infelizmente o FPS dele estava muito baixo. E é isso aí, pensar no título com certeza, cara. 3 corridas aí, 3 vitórias, é ponto pra caramba. Mas em compensação tem lastro pra caramba, né? Então, em treino a gente não vai chegar a lugar nenhum. Então, bora pra próxima, treinar bastante e com certeza sonhar com o título. É isso aí, valeu. Tá aí então. Parabéns ao piloto Pedro de Oliveira. 3 corridas e 3 vitórias. 23 horas e 8 minutos no horário de Brasília. A gente vai então encerrando a transmissão nessa noite de hoje. Quem quiser ainda pegar o finalzinho do canal 1, ainda acho que tem mais uns 10 minutinhos de transmissão lá com o Bruno Mala, então não perca os detalhes lá também. Então, eu, Fernando Varenga, agradeço imensamente a participação de todos nessa noite de hoje. A Fenavo na GT3 volta daqui a 7 dias. Então já fica desde já o convite aí a todos que queiram nos acompanhar. Quem quiser acompanhar aí a agenda da Xtreme TV, é só entrar, clicar no link agenda e você encontra ali a programação. Amanhã tem mais Xtreme TV aqui também pela Virtual Racers na categoria GT3 direto de Monza. Então já fica o convite aí para vocês acompanharem a Xtreme TV em HD. E é isso aí, gente. Uma ótima noite a todos. Fiquem com Deus aí, um grande descanso, uma ótima semana. E a gente se vê novamente daqui a 7 dias. Um grande abraço, fui!